Cardoso, essa tentativa de homicídio aconteceu no final da manhã, aqui na CL 105, aqui nesse local onde tinha um barraco. Por volta das 11 horas, a vítima dessa tentativa, uma mulher que tem cerca de 40 anos, estava nesse local dormindo, quando um desafeto dela chegou armado com uma faca e começou a esfaquear essa vítima, que estava deitada numa cama que ficava mais ou menos aqui neste ponto. Ela foi esfaqueada várias vezes, na cabeça, no pescoço e também nas costas. Mesmo ferida, ela conseguiu se rastejar aqui para esse canto do barraco. Foi quando esse desafeto teria ateado fogo aqui no barraco e fugiu. E foi aí que, mesmo ferida e agonizando, segundo testemunhas, essa mulher se arrastou por baixo aqui desse carrinho, o barraco já pegando fogo, e saiu por esse local. Daqui, ela conseguiu caminhar alguns metros de onde foi socorrida pelo corpo de bombeiros. Quando a gente viu a moça chegando ensanguentada e chorando, né? E de repente formou-se uma aglomeração de pessoas, e daqui a pouquinho meu filho, que tinha o telefone do corpo de bombeiro, que é do amigo dele, né, ligou, e logo a polícia veio, o corpo de bombeiro também, e levaram ela logo em seguida. Muito ferida. A gente viu os ferimentos nas costas, na cabeça, no pescoço, entendeu? Ela estava muito mal, assim, totalmente ensanguentada. Identificada como Alice, essa vítima foi socorrida em estado gravíssimo. Não conseguia falar e, segundo testemunhas, apenas agonizava, gemia de dor, principalmente por causa da facada no pescoço. Ela chegou a desmaiar enquanto aguardava pela chegada do corpo de bombeiros. Aqui no barraco onde ela morava, tudo ficou destruído. Algumas roupas que ela tinha, telhas aqui, foi o corpo de bombeiros que conseguiu controlar as chamas que chegaram a atingir esse outdoor, derretendo aqui parte do material. Alguns comerciantes relataram que essa vítima é muito conhecida aqui nessa região de Santa Maria e que, antes de se envolver com a droga, era uma pessoa casada, de boa família, tem uma filha, mas que depois que conheceu a droga, a vida se transformou. E hoje ela vive dessa forma, num barraco onde dormia durante o dia e à noite perambulava aqui por Santa Maria. É, ela adentrou nesse submundo, né, da droga. Realmente ela é uma menina boa, Alice, o nome dela, né? Ela é uma menina boa, tem a família próspera, né? Tem a filha, foi casada. É, mas assim, mergulhou no mundo da droga, né? E tá nessa, né? A família tenta tirar, às vezes ela fica, vem quando ela apronta algumas coisinhas e leva pro presídio, fica lá e ela volta gorda, totalmente diferente, bonita, né? Mas logo, 2, 3 meses, ela tá decaída por conta da droga. A ocorrência é da 33ª Delegacia de Polícia Civil e qualquer informação sobre o autor desse crime pode ajudar a polícia na elucidação dessa tentativa de homicídio. DF Alerta é muito mais conteúdo.